Fiat Mobi 1.0, ruído anormal no motor e acendendo a luz de anomalia no painel. DTC de P0420-62, eficiência do catalisador, comparação em sinal armazenado. Chequem o seu catalisador, é bem provável de já terem tirado já o filtro catalítico dele. Valeu? Vou estar mostrando para vocês aqui, ó, provando na íntegra. Amigos, Giro 720 na área, mais um vídeo. No vídeo de hoje vocês vão ver aqui um Fiat Mobi, ó, tá com a luz acesa de injeção, tá vendo? Sem contar que ele ainda tá com barulho anormal no motor. Tá? Ó, o barulho dessa descarga. Quer dizer, tá com essa falha aqui, a injeção, e tá com esse barulho também forte na descarga, aí como se estivesse com descarga furada ou alguma coisa do tipo. Então aqui, ó, eu passando aqui o scanner, vamos aqui no modo dele aqui de código. Vamos ver o que está apresentando de falha aqui em relação a esse defeito. Ó, tá dando essa falha aqui: coerência do pedal, do acelerador e do freio, falha de comparação de sinal armazenado. Isso aqui é um tipo de falha que a gente vai estar tentando sanar também. Mas a falha que interessa a gente é essa aqui, ó, P0420-62, eficiência do catalisador, falha em comparação de sinal ativo pendente armazenado, tá vendo? Então você percebe o que? O motor tá com um barulho anormal e tá apresentando essa avaria aí, ó, luz de injeção acesa no painel. Então vamos lá em dados. Vamos aí, só dar um pause aqui rapidinho. Aqui em dados, no nosso PDL aqui 5600, aparelho zero, amigo, 000, novinho, estreado aí, ó, pouco tempo aí pela gente aí. Então aqui, ó, vamos lá em tentar achar a função sonda aqui, ó. Tensão oxigênio, a primeira sonda, ó. Tá ok, tá trabalhando, de 0 a 1 volt. Não chega a atingir 1 volt, né? Vamos lá ver a segunda sonda. Ó, sonda lambda posterior, tá vendo? Olha o trabalho da sonda. Primeiro, tá passando de 1 volt, tá vendo? Então tem coisa errada nisso aí, entendeu? Como se já tivessem tirado lá o miolo do catalisador e o sistema não estivesse fazendo, né, cumprindo a sua função, né, que é de filtrar lá os gases lá, né? Provavelmente já tiraram esse catalisador. Então vamos lá, vamos checar. Vou tirar aqueles dois parafusos 12 lá embaixo para estar verificando aí. Valeu? Já já a gente volta. Então aí, pessoal, ó, como eu já havia suspeitado, remover o catalisador aqui do nosso Fiat Mobi, entendeu? Só pelo ruído aqui anormal do motor, o motor ele faz mais barulho, né, sem um catalisador. Sem contar que a segunda sonda, que é essa aqui, ó, ela fica totalmente sem, trabalhando louca, né, trabalhando fora de parâmetros. Por quê? A primeira sonda ela faz um trabalho, a segunda sonda ela faz um trabalho só de correção. Então ela não pode trabalhar como a primeira sonda. E assim, desse jeito, né, ela trabalha exatamente como a primeira, que é essa aqui, ó, que é essa sonda aqui de cima. Então aqui o certo, remover o catalisador, efetuar a troca do catalisador. Valeu, pessoal? Curtiu a dica? Gostou? Dá aquele like aí pra gente aí, valeu? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho das notificações para mais vídeos. Valeu? Até a próxima!